Boa tarde, meu nome é Diego, sou de Vassoura, cidadezinha mínima no interior do estado do Rio. Alguém aqui é do interior do estado do Rio? Não, mas se você conhecer alguém, vai ter um primeiro encontro do Grupo Pai lá em Volta Redonda, dia 28, tá ali. Mas enfim, eu vim falar aqui do Sonic Pi, não é Python, é Pi de Raspberry Pi, me desculpa, é Ruby, mas Ruby é legal, não torçam o nariz para Ruby. E é muito mais maneiro que qualquer outra coisa que você pode fazer, qualquer outra linguagem, porque ele é um sintetizador que você escreve as coisas e ele vai tocando. Por exemplo, aqui eu botei um play C e ele toca um dó. Se eu chegar aqui, ó, play chord, aí eu passo aqui C maior, dó maior. E aí ele toca. Tá dando pra ouvir na moral? Deixa eu aumentar esse rolê aqui. Tá no microfone. Show, tá dando pra ouvir, né? Só que agora eu vou fazer uma parada mais louca. Já que não vou escrever tudo porque não vai dar tempo, 3 minutos. Mas aqui eu tenho. Tem uma bateria pronta aí que eu fiz, ó. Basicamente, tem um live loop aqui, drums, aí eu botei aqui, ó. Timbal closed a cada quarto de batida. Aí eu botei aqui pra bater no bumbo e bater na caixa. Simples, batidinha normal, tum-tstat, normal. Aí vamos começar a brincar, botar um baixo aqui pra começar a ficar a parada mais louca. Ficou tão feroz, ó. A partir de agora já pode abaixar a luz, afastar as cadeiras que vai começar o baile. Ó, tempo. Pô, vou ter que copiar e colar porque não vai rolar. Ó, botar uns negócios loucos aqui, hein? Cara, tempo de porra nenhuma, na real. 1 minuto, tempo demais quando você tá copiando e colando. Mais coisa, tem uma parada sensacional no Sonic Pi que você pode botar coisas aleatórias. Então, por exemplo, aqui tem um negócio simplesão. Que pra quem entende alguma coisa de música, provavelmente você ouviu falar da pentatônica menor, a melhor escala de todas. Eu vou botar a pentatônica menor aqui, só que, ó, foda-se, eu vou só tocar aqui, vocês vão ouvir. O que que eu fiz aqui? Só explicando rapidinho, aqui tá rolando, esse scale. É um 7, ele tem todas as notas da escala. Ele vai mostrando aqui as notas que eu tô botando. Eu tô pegando a cada 0,125 de batida, ele pega aleatoriamente uma nota da escala pentatônica menor de lá e toca. E é só deu tempo pra isso. Obrigado, galera. O próximo é o Luan com o Speaker Fight, como contribuir. É? Então vou pular. O próximo é o Henrique com o Paiol. Tá na treta lá da Assembleia, provavelmente. Linguagem convidada do Osvaldo. O Osvaldo também não está aqui. Nossa. Tá. Contribua com a comunidade do Humberto. Eu acho que essa galera toda está na Assembleia, né? Bullet Journal com Nicole Cisneiros e Débora Correia. Pode subir. Ah, o Luan está aqui. Podemos ter problema. Oh. Tá, o próximo é o Luan. Caramba. Tá. Diego, você pode operar esse tempo aqui?
Ah, não, se bem que eu posso ir lá. Tá. Eu vou chamando aqui o pessoal, que quem precisa, Paiol com Henrique, Bullet Journal, Data Science, Pizza já foi, já. Grupai São Paulo já foi. Bizarrices em Python. Quem é Malk? Malk está lá também. Prevenção do suicídio com Marcelo Andrioli. Pessoal. Afropython com Felipe de Moraes. O Felipe também está lá. Live de Python com Du. Tá, está. Interrogação com o Nilson. Quem é que está aqui? Quem que se inscreveu e está aqui? Vai fazendo a fila. Nilson, Thiago Vieira, vem logo depois. Tá. Nilson. Depois Mário Sérgio, depois Otávio Carneiro, depois JF, depois Gabriel Ferreira. Vai se organizando aí na filinha que eu vou chamando. Já foi? Pode começar. Boa tarde. Eu vou aqui falar um pouco de como é... Desculpe minha voz. Vou falar aqui um pouco de como é que nós aplicamos Python lá na Genômica, certo? Eu sou engenheiro lá na Genômica, iniciei com Python no PUC-PE, sou de Recife, certo? A Genômica nada mais que é um laboratório pioneiro no Nordeste. Já operamos mais de 300 exames lá no laboratório, certo? E o que é que nós fazemos em si? É um caso muito conhecido, é o caso de Angelina Jolie, que ela descobriu, né, que tinha uma grande chance de ter câncer, e ela fez a mastectomia, certo? De um dos seios, e para evitar ter o câncer em si, certo? E Python lá nos ajuda de ponta a ponta, certo? Desde a parte da chegada da amostra, o sequenciamento, o alinhamento dos genes, a anotação, a identificação das variantes, até a parte de geração do laudo em si. E, claro, tem que ter uma equipe multidisciplinar para poder realizar toda essa tarefa. Para gerenciar tudo isso, nós temos lá um software interno, certo? O GenSoft. E ele foi feito basicamente em cima do Django. Ou seja, customizamos pra caramba o Django, a fim de possibilitar, né, que algumas tarefas fossem possíveis dentro do software. O software já tem 60 mil linhas de código, e agora estamos pensando em fazer uma refatoração de forma a poder expandir mais. Também temos outros projetos que usam o Python, o site, o portal de parceiros, o portal de resultados. Temos também uma aplicação aqui que vocês podem usar, aí está o link. Essa aplicação permite você saber se você tem, corre algum risco de ter câncer, segundo as regras da ANS, certo? Ou seja, se você pode ter, se algum familiar seu teve câncer, você pode saber a sua predisposição, se você pode vir ou não a ter. Certo. E tudo isso só é possível graças a uma grande quantidade de bibliotecas e científicas, certo? Além disso, Python também está em nossa infraestrutura, certo? Integração com IoTs, gestão de equipamentos, gestão de temperatura, sala de servidor. Beleza, falou. Acabou. O próximo é Thiago Vieira. Antes disso, eu tenho um anúncio para fazer. Um anúncio sobre a promoção da Python Brasil, do PySelf. Vocês postem fotos nas redes sociais com a hashtag PySelf, com as 7 cores de camisas do evento.
são laranja, rosa, eu não sei quais são todas, eu acho que eu não vi todas ainda. E a mais criativa vai ganhar um brinde da organização. As mais criativas vão ganhar brindes da organização. Então, se dediquem para as fotinhos com as 7 cores aí. Então, a próxima, o pessoal aí se reorganizou aí, é Bullet Journal com a Nicole e Débora. Pode começar. Olá, pessoal. Meu nome é Nicole, essa é Débora. E a gente queria apresentar um pouco para vocês sobre o sistema do Bullet Journal. Só falando um pouquinho da motivação. O Bullet Journal é uma forma de você organizar as suas atividades pessoais. Cada um tem uma forma particular, usar o Trello, usar, sei lá, qualquer sistema, celular. Mas o Bullet Journal é uma forma de você usar o papel de uma forma muito simples. E a gente, não sei se vocês viram nos kits de vocês, vocês receberam um plannerzinho, e isso é uma alternativa. O Bullet Journal é uma forma de você usar o planner que vocês receberam nos kits. A gente queria compartilhar com vocês, porque tem sido muito legal usar. Bom, o Bullet Journal ele tem um site onde ele explica as principais features dele. E nada mais é do que um sistema analógico para você organizar suas tarefas, como a Débora falou. Então, aqui nesse site, você pode procurar mais informações sobre como você pode implementar isso na sua vida. Tudo o que você precisa é de um caderno, uma caneta, para poder fazer a sua organização. Qualquer caderno, qualquer caneta, obviamente, mas assim, não tem nada específico. Não precisa nada, nada específico. Então, a gente decidiu aqui mostrar, compartilhar também um pouco de como a gente organiza para a vida da gente, né? Então, aqui você tem o aqui, que aí você vai dizer quais são os símbolos que você vai utilizar para cada task. Então, uma nova task é um pontinho. Se for um evento que você vai ter naquele dia, você coloca um círculo. Se você completou uma tarefa, você faz o X. Se você iniciou a tarefa, você coloca um traço. Se você precisou adiar a tarefa por algum motivo, você bota uma seta indicando que aquela tarefa foi adiada. Você também pode botar símbolos para prioridade, para dizer que é importante ou que você tem, ou fazer algumas anotações sobre isso. Então, é interessante você deixar esses símbolos marcados logo no início do seu caderno e também botar um index com os principais tópicos que vai ter no seu caderno. Essa daqui é uma organização mensal que você pode fazer também. Então, simplesmente você cria sua tabela com o seu calendáriozinho do mês, onde você pode anotar os principais eventos que você vai ter, os principais compromissos. Pode colocar, setar metas para o mês, pode anotar alguma coisa e fazer alguma coisa para o próximo mês. Esses são os deles. Você pode fazer também a organização diária, só listar o que você tem para fazer no dia. E o weekly também, que é o do planner. E aqui é um exemplo de como você pode fazer no planner. Pronto, aí vamos lá correndo. Você pode botar, como a gente falou, os pontinhos, aí você bota suas tasks, quando você começou as tasks, os eventos, e aí você organiza a sua semana de forma muito simples, usando papel e caneta, não é nada demais. E você, a forma do weekly é legal porque você consegue ter um planejamento semanal sem muita frescura, assim, muito simples, você consegue ver sua semana inteira num era glance, uma vez só. É isso. Tá. Quem quiser trás, conversar depois, pode perguntar para a gente. Aqui para trás não sobrou mais ninguém. Tem o Luan. Tá ali. 3 minutos. Não, acho que é esse aí. Tem um outro lá. Mas você viu? Desculpa. Não. Gente, vocês podem se organizar. Vocês estão escritos mais ou menos no próximo. Adaptador de novo. Tá. O do Renzo estava anotado, como se ele tivesse feito. Então tá. Então, o Renzo pode ir para a fila. Tá. Vocês conseguem organizar o Renzo na fila aí, gente? Sejam amiguinhos e tal. Tá, beleza. Boa tarde. Minha primeira Python Brasil. Queria agradecer a todo mundo da organização do evento. Está sensacional, show de bola. E pedir desculpa ao colega ali, porque ele tinha me chamado, eu vi que as meninas estavam na frente. Ah, perdão aí, foi mal pelo vacilo. O que eu queria apresentar com vocês é um projeto que eu desenvolvi em Python, que é o Follow to the Money. Ele é uma ferramenta para identificar a autoria de sites. Mas dentro de que contexto? Por quê? Porque onde a sociedade é crime. Tá? E a necessidade desse projeto veio da conversa com alguns
procuradores, amigos, de identificar alguns sites de pornografia infantil e de outros ilícitos. Tá? Então, eu fiz... Por quê? Porque quando se tem... Os crimes são praticados na internet são globolocais. Eles têm impacto local, mas eles podem ser praticados a partir de um servidor de qualquer lugar do mundo. Tá? E nós temos instrumentos burocráticos muito lentos para isso. A carta rogatória é uma ordem ir para outro país para ser cumprida por um juiz lá. Tá? Para voltar com o endereço IP, que seria um dos passos da investigação. Ora, isso não vai durar menos de um ano, na melhor das hipóteses. Tá? E o nosso marco civil dá prazos muito curtos, e é bom que seja assim, mas traz esses inconvenientes à investigação para quanto tempo se armazena esses dados. Tá? Então, é 6 meses para servidor de aplicação e 1 ano para servidor de conexão, para que ele mantenha os dados daquele acesso armazenados disponíveis para uma requisição judicial. Tá? E, além disso, nós temos os servidores CDN que acabam ocultando o host. Você cria ali vários espelhos e você não sabe onde aquele material está hospedado. Até para que você mande uma ordem judicial para que remova aquele site do ar. E aí eu estou falando, obviamente, de ilícitos, não de censura. A ferramenta é essa, é Django. Ela produz um relatório que é esse aqui. Ele faz uma leitura do domínio, ele pinga vários subdomínios, ele faz buscas por vários subdomínios para tentar identificar o real host. Por exemplo, eu usei como exemplo aqui o antagonista.com por uma simples razão, eles têm CDN. Então, eu saio testando vários subdomínios, vocês vão ver que eles estão na Amazon, porque o .dev.antagonista.com está na Amazon, mas eles usam Codefé. Se você olhasse simplesmente o www, você não conseguiria. Então, é isso aí. É software livre, está no GitHub. Tá. O Renzo pode ir, então. Tá. Beleza, Renzo. 3 minutos. É. Pode começar. Maravilha. É que eu tenho que agora achar, porque ele botou em outra... Seu tempo está rodando. É lógico. Que a página que estava aberta não vai abrir. Pode começar. Sem pressão nenhuma, claro. Pronto ali, 2 minutos, beleza? É sempre bom quando alguém passa vergonha aqui. Bom, libdecorator, rapidinho, aqui você tem um decorator, tá vendo ali? Ó, que legal, tá vendo a função? Beleza, tá sendo executada aqui. Vou executar, já vai legal. Beleza, executou. E aí você quer mudar um pouquinho essa função. Em geral, você usa aí um decorador. Coloquei aqui um decorador inocente, vocês já sabem o que é, não vou explicar. Aí eu vou aplicar esse decorator naquela função. Quando você executa, é legal de novo. Aí ela fica bacana, porque Java é legal, mas nem se compara com Python. Estão vendo ali? Vocês estão enxergando, pelo menos? Tá? Eu esperava 5 minutos, né? Mas vamos lá. Qual o problema disso? Né? A assinatura da função. Quando você vai dar uma olhada na assinatura da função, na realidade ela está com um nome esquisito, que não é o original. E aí você vai pesquisar sobre isso, você acha lá que tem uma função wraps, tem um outro decorator que você usa. Aí você usa isso no decorator e maravilha, usa com açúcar sintático, bota um arrobinho ali e maravilha, a assinatura da sua função agora fica bacana. Você tem ali o é legal na sua assinatura. Mas ainda não é suficiente. Se você só utilizar o wraps, os seus argumentos estão mudados na envoltória. Você tem args e QWargs. Se você quiser consertar isso, usem a libdecorator, que é a razão
desse Lightning Talk. Tá? Quando você dá uma inspecionada na função e usa o decorator, inclusive, o código fica mais simples do decorator, ele fica mais plano. Olha aqui, mesmo código comparando, menos linhas, mais planos, faz a mesma coisa, só que você mantém a assinatura da sua função. Mas e aí, Renzo, você só quer manter a assinatura da sua função aqui no getSpec? Olha lá, aqui. Ó. Agora você tem o argumento linguagem que tinha na função anterior. Tá? Mas para que é isso? O problema é que o PyTest usa o nome do argumento para injetar dependência. Então, se você não utilizar a biblioteca de decorator, seu teste não vai funcionar no Python 2 junto com o PyTest. Eu tinha mais coisa para falar, mas não vai dar tempo. Muito obrigado. Próximo é o Luan, com 3 minutos. Plugou o computador, está valendo. Apareceu a tela ali, né? Interessante. Aí. Valendo. Bom dia, meu nome é Luan, vou falar sobre o Speakify para quem ainda não conhece. O Speakify, ele é um projeto open source, que ele foi feito lá em Natal, em 2014, para a gente parar de usar o Call for Papers e o Google Docs para escolher as palestras para os eventos. Então, hoje em dia, a melhor plataforma é a que a gente construiu, com a comunidade Python e muita vontade. Lá a gente tem lista de todos os eventos, praticamente todos os eventos de Python que tem Call for Papers hoje em dia usam o Speakify. Até PHP e eventos no Acre já estão usando, então estamos chegando longe. As palestras vocês podem votar. Atualmente nós temos esse ranking e pode ser melhorado conforme vocês quiserem ajudar. E a gente está entrando com a feature agora de grade de palestras. Então, para quem já organizou o evento ou fez o site do evento, hoje a gente pode só criar usando o drag and drop e depois gerar um embedded e mandar isso no seu site. Você copia e cola um frame e ele funciona. Se você mudar, na próxima requisição, ele muda. A Hacktoberfest é uma iniciativa que dá uma camisa de graça para quem faz 4 pull requests. Quem fizer, ganha. A gente vai estar... eu vou ensinar como é que faz para se cadastrar, fazer o login e tudo mais. Tem chat pra caralho aberta lá. Quem quiser fechar, todos os níveis, todas as áreas. Front-end, back-end, o que quiser. Eu tenho um sprint no dia 11... que vai cobrir mais ou menos o quê? Tem várias tarefas que eu criei já, mas se alguém tiver alguma ideia de alguma coisa para ser feita, tipo, porra, era massa que tivesse isso aqui, assim, assim, a gente senta na hora e faz. Eu crio a ISH para você poder contabilizar e ganhar uma camisa irada que você está na rua, está no ônibus, vem um cara com essa camisa e fala, bicho, esse cara é programador também. Tem aquele sentimento de, sabe? De sofrimento, assim, quando você vê. Tipo os barbudos, quando o cara é barbudo, você anda na rua, é o barbudo, você olha assim e fala, pronto. Mesma coisa com o programador. Não é não? Olha aí. Então, eu tô lá para decidir o rumo das coisas do Speakify. Se você quiser fazer, sei lá, hoje o site roda em inglês e português. Você quer fazer para espanhol? A gente senta e faz. Você quer implementar um outro esquema de votação? Porque hoje em dia é só a gente só contabiliza e no final dá uma soma. Você quer implementar um novo? A gente senta lá e implementa. Tem isso não. Atualmente eu trabalho na Lab Codes, lá em Recife. Oxe, que massa. Eu estou trabalhando praticamente part-time no Speakify, então ele está voltando a andar muito rápido. E eu estou conseguindo dar suporte a todo mundo que quer. Tipo, quem conversou comigo esses dias, viu que eu estava tipo, respondendo, puxando assunto. E aí, fecha essa task aqui, tem uma missão para você, não sei o quê. Então, está sendo bem legal. Obrigado. Eu vou estar no evento aqui o tempo todo. Calma, não acabou não, só agradecendo. Tem 10 segundos ainda ali. Vou estar o evento todinho aqui com os adesivos da gente, com várias coisinhas. Então, valeu galera, a gente se vê no sprint. Tá. Então, eu vou chamar o Thiago, você é o Thiago Vieira. Você quer ficar aqui, quer ficar mais. Thiago Vieira, quem é Molk? A gente agora está nessa página aqui. Tony? Nossa, 31. Deixa eu chamar aqui na ordem. Molk, Marcelo Andreoli, Felipe de Moraes, Du. Tá, vai lá. Não funciona o VGA? Só agora que você me conta?
A gente vai colocar os três que estão na fila aqui. E eu queria pedir encarecidamente às pessoas que se inscreveram nas Lightning Talks para que façam suas Lightning Talks e estejam no momento das Lightning Talks, porque senão a gente vai ficar andando para trás nas Lightning Talks e a gente não consegue programar, fica muito imprevisível. Mas aí está de boa, está tranquilo. Todo mundo apresenta, arrebenta aí, 3 minutos. Valendo. Olá, galera. Tudo bem com vocês, jovens? Eu sou o Eduardo, ou Du, ou Zara, dependendo de onde você me conhece, cada um me chama de um nome. Bom, ontem, na talk, estava falando sobre, na keynote, a última, eu estava falando sobre, o que você deve, como é que você retribui e as coisas que você acrescenta para a comunidade de uma maneira geral. Há 6 meses atrás, eu lancei lá no grupo do Facebook, do Programadores da Python Brasil, lá, e falei, galera, vamos fazer uma live de Python aí, a gente vai trocando ideia e, vai fazendo. Abre o chat, a gente vai trocando uma ideia e vai codando junto. E fazem 6 meses que a gente faz isso todas as segundas-feiras, às 7h30 da noite. E, é legal para quem está começando entender como é que a outra galera pensa, e a galera vai lá, comenta e fala, e todo mundo vai dando opinião sobre o código e a gente vai escrevendo o código. A gente só fecha um assunto antes, mas todo mundo vai fazendo no decorrer lá, a gente vai conversando. E, está aqui o link do YouTube, todas as segundas a gente está lá, tirando essa, porque essa eu vou estar aqui, não estou em casa. E é isso, aqui tem meu e-mail para quem quiser entrar em contato comigo, e a gente está procurando quem queira tocar uma live também. Então, todo mundo aqui manja pra caramba de algum assunto. Então, senta lá, perde 1 hora da sua segunda-feira e fala sobre o assunto que você manja e ensina para o pessoal todo que quer aprender. Só Python por enquanto, mas se quiser falar de outra coisa, a gente abre um espaço, abre, a live de terça, a live de quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. É isso. E a gente, tem aqui, a gente fez 23 lives e falando sobre um monte de coisa, sobre requests, sobre, um pouquinho de tudo bem básico para todo mundo poder acompanhar. E é isso aí. Entrem lá, assistam, contribuem. Quem quiser falar sobre algum assunto específico, fala, eu manjo. É isso aí, estamos abertos e muito obrigado. Um abraço. Próximo, Tony. Vai lá. Opa, tá aí? Valendo. Valendo. Boa tarde, eu sou o Tony Lâmpada. Quem trabalha com web sabe que esse mercado dos frameworks JavaScript despirocou de vez. Onde que eu boto para ele apresentar? O slide foi screen, cara. Obrigado. Despirocou de vez, né? A gente não sabe mais o que usar. Tem esses frameworks aí que ajudam a gente bastante se a gente quiser construir um SPA. O problema de usar esses frameworks para fazer SPA é o SEO, né, quando você quer que o Google encontre o seu site. O Google até roda JavaScript na sua página, mas se você tiver que esperar um Ajax para popular o conteúdo dela, esse conteúdo não vai ser indexado. Como é que você resolve esse problema? Uma solução que eu descobri, bem legal, é o Nuxt.js, que é um framework feito em cima do Vue.js, que é um outro framework front-end que é super legal. Cadê o resto dos slides? Tá, isso aqui é o curso inteiro de Vue.js que eu tive que cortar por causa dos 2 minutos a menos, deixa eu passar. Então, basicamente no Vue.js você tem componentes, você cria componentes que tem 3 partes, né, JavaScript, HTML e CSS, e você diz no seu JavaScript os dados que vão popular a parte do HTML. E você faz isso no arquivo .vue, que são componentes como esse aqui, por exemplo, tem aqui YouTube Dialog, Vimeo Dialog, são componentes que eu fiz .vue aqui.
No Nuxt.js, você tem outros componentes que estão dentro dessa página, dessa pasta Pages, onde você tem as rotas da sua aplicação web, né? Então, por exemplo, aqui nesse Pages index.view, eu tenho na parte JavaScript dele coisas que não tem normalmente componentes view normais, né? Por exemplo, head. E aí aqui eu tenho o título da minha página, ou seja, tem um componente view, que é uma rota de uma página, e tem um título lá, né? E tem esse outro cara aqui, que é o que resolve o SEO, né? Então, dentro desse método JavaScript, eu implemento a parte que vai ser o dado assíncrono, né? Que vai ser populado pelo Nuxt. E aí, dependendo da maneira que eu acesso, deixa eu mostrar logo o demo aqui, vamos ver se dá tempo. Então, por exemplo, aqui eu tenho o meu ambiente de desenvolvimento do sitezinho, do Evolutio, aproveitando, fazendo um jabá aqui, um sitezinho de curso, tem vários conteúdos legais, evolutio.io, entra lá, faz um login. E aqui é o seguinte, quando eu entro aqui na página de um curso, você vê que ele fez uma chamada Ajax aqui para pegar os dados para popular a lista de vídeos desse curso. Mas se eu entro aqui direto, né, direto, vou dar um refresh, cadê? Não tem nenhuma chamada Ajax aqui, mas ele trouxe o dado do mesmo jeito. Quer dizer, essa parte aqui, dessa função assíncrona, que eu perdi onde é que ela está, ela pode ser chamada no back-end. Voltou tudo do começo. Então, enfim. Essa função é chamada no back-end ou no front-end, dependendo do jeito que você faz, resolve SEO. Valeu! O próximo é Python no ensino superior, como estou fazendo na Araras. A próxima Lightning Talk, eu juro que eu trago uma lista mais organizada. Sim. Boa tarde a todos. Meu nome é Orlando, sou professor na FHO Uniararas. Acho que ninguém sabe onde fica Araras, né? Ou a maioria? Sim, ah, beleza. É em Araras, né? Um desafio que eu me propus é como inserir Python. É uma linguagem muito legal, bacana, adoro a linguagem, mas como inserir no ensino superior? Tá? Eu dou aula em dois cursos, Sistema de Formação e Engenharias. Tá? Eu falei, bom, colocar na grade é um pouco difícil, né, por questão de culturais, por questões de mudanças. Então, eu comecei esse projeto de maneira diferente. Durante o evento do Congresso da Uniararas, eu lancei uma palestra falando sobre Django, né, propositalmente. E aí eu propus a sala com 30 alunos, tá, um processo eletivo. Quem queria trabalhar comigo, iniciação científica e TCC. Né? Nossa, acho que os 30, né? Não. Apenas 4. Então, mas pelo menos eu prefiro 4 que trabalhem do que 30 que não trabalhem. O problema que a gente tem muito na universidade é que nós temos muitos alunos e poucos estudantes. E o que é estudante? É o cara que estuda, que senta, que está a fim de trabalhar. Tá? E esses 4 aqui estão trabalhando comigo, eles estão na fase de aprender Python. Uns já sabem, está bem adiantado, outros nem tanto, mas o que está legal nesse projeto é que está tendo a troca de conhecimento. Então, o que sabe muito não está querendo simplesmente mostrar que sabe mais, está ajudando o iniciante. E é essa atmosfera, esse ecossistema que eu percebi aqui. É a primeira Python Brasil que estou participando, estou muito animado, de verdade. Então, assim, esse ecossistema, essa troca, então não interessa se é professor, se é... Não, é... Estou todo mundo trocando informação, de igual para igual. Isso é muito legal. E eu percebo nisso nesse projeto. A gente vai começar ainda a parte de Django. Tá? E no meu GitHub está o código do Dojo que nós fizemos. Então, todas as atividades que eu estou propondo para eles é no sentido de trocas, não no sentido de competição. E o que acontece na universidade é muito isso, é a competição. Vamos fazer o quê? A prova. Então, cada um faz o seu. Tá? Por que, em vez de fazer uma prova, não fazer um coding Dojo? E nivelar todo mundo, de um jeito que todo mundo chegue ao mesmo ponto, que é o ensino.
Então, lógico, isso aqui é uma proposta apenas, tá? É um grupo de trabalho, é pequeno, tá? Mas conforme os frutos que esse grupo vai promover, eu espero que sirva como um case para que outras universidades percebam que, poxa, por que não usar não só a linguagem, mas usar a mensagem que pessoas é maior que tecnologia. Muito obrigado.